vai fazer, são três partes. A primeira é assim, a gente vai manter, eu vou soltar o senhor vai ficar sozinho por 10 segundos assim. Tá bom. A gente tá aqui do lado, se precisar cair, a gente vai segurar, tá bom? Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Agora você vai pra um pouquinho pra frente o pé. Mais um pouquinho só. Mais juntinho. Isso. E vou contar até 10, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, seu Afonso. Pode estar segurando. Aí, isso. Agora põe um pé na frente do outro. Na frente, né? Isso, igual que você quer, mas assim. Um na frente do outro. Isso. Vou contar até 10, certo? Tá. Você tá contando? Isso, muito bem, seu Afonso. Não tem problema. Pode tentar de novo. Aí. Esse lado é mais fácil? É, né? Então vai, ó. 1, 2, 3. Pode ter problema. Agora. Aí. Tá contando lá, tá? Deu. Muito bem, seu Afonso. 10 segundos não é nada, né? Oi? 10 segundos não é nada. Não é nada, né? Vamos sentar na cadeira agora? A gente vai fazer o seguinte, seu Afonso. Vamos sentar e levantar